Cara, é, a tapioca ela tem essa peculiaridade aí. Oh. Não peneira. Nem peneirasse? Não precisa, não. Olha, joga pra cima e tudo, eu fui. A minha só me fez passar raiva, cara. Aí desisti. Desisti pra não. Não, desamiar. É porque tem que tá quente, cara. Se não tiver quente, a frigideira ele não une. Ah. Porra, tu fazendo assim parece fácil. Mas é fácil. Pra quem sabe. Aí, ó. Ele joga até a tapioca pronta. Mas é. Ó, o prato do mato. É. Aí, ó. Fez o prato aí? Peguei aqui, ó. Fez o prato aí? Opa, o mate que eu guardei a coisa. Depois eu vou botar e deixar aqui. Pode ser também. Opa, o mate que eu guardei a coisa. Depois eu vou botar e deixar aqui. Pode ser também. Agora. Vamos ali? É pra cá, né? Pra cá. Tá? Vamos lá? Eu não vou levar a máquina? Eu vou, mas eu vou deixar ali para fazer. Ah, tá, se filmando? É, tem que gravar na saída.
mas eu fiz aquele canal, né? E aí... TK? Pô, é um vermelhão, cara. Sabe que árvore é? Não sei, cara. Ó. Ela tem um vermelho bonito, cara. Desgastei uma... um pedaço dela aqui sem querer. Essa é bonita. Pô, é vermelha mesmo. Uhum. Olha que lugar pra armar uma rede. Olha aquilo ali, cara. Cara, parece aquele lá, Stonehenge. Caramba, cara. O que eu te falei? Aí sim, hein, Joel. Aí sim. Aqui que eu vou fazer o vídeo dos 5 itens. Aí aqui eu fiz um esquema pra botar rede, porque não tem onde botar rede. Aí eu fiz uma parada aqui pra segurar a rede aqui, ó. E aí já deixei um fogãozinho pronto e tal. Tripé, mesinho. Não, esse lugar aqui é foda, né, cara? Sensacional. Aqui é sinistro mesmo. Sensacional, cara. Olha só essa pedra, cara. Bate um ventinho gostoso aqui, ó. Que fica. Aqui tem outro lugar que a gente já viu ali de baixo. Que é fantástico. Aquele que eu mostrei ali que eu chamei de Stonehenge. Legal. Vou mostrar aqui mais de perto agora. Redinha aqui, ó. A redinha aqui, ó. Fogo ali, ó. Cara, aqui tá. Incrível ali, cara. A redinha aqui ali, ó. Olha que lugar sensacional. Que lugar. Pô, tem um gavião aqui em cima da gente. Uns idiotas, aqui que legal, nasceu um pinheiro. Aí é na frente da Praia de Santa Catarina. Tirou uma foto lá, os barquinhos aí até a máquina. Se eu gostar dele, me avisa. Aí eu pego mais. Gostou aqui, ó. Bora lá então. Tocar? Vamos.